Senhoras e senhores, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, Pack Opening, com ela, treinadora. Rainha do draft. Será? Será? Que é, rainha, é pra bater aqui, não? É. Tá bom, bate aí. Será que a treinadora vai imitar no Pack Opening, moleque? Você tem que assistir até o final pra saber. Mas eu acho que você já deveria deixar nos comentários se eu vou ou não vou imitar. É, deixa porque aí. Porque a galera aí que me acompanha tá ligado que eu tenho... Ela tem um famoso pacto com a EA, eu acho. É a minha nova teoria agora sobre o treinador. Ela tem pacto com a EA. A EA gosta muito de mim. Eu acho que ela deveria fazer um canal de FIFA, mano. Nossa, mano. O que vocês acham sobre isso? É, o que vocês acham, gente? Aí outra coisa que eu tenho que falar pra vocês, que eu tô avisando todos os vídeos, mas tem gente que não sabe. Todos os dias tá ocorrendo live. Segunda a sexta-feira, de certeza, eu começo 1h30 da tarde, vou até 5 horas, 6 horas. Final de semana são especiais junto com a treinadora. Então, assim, ó, você tem que participar de todas as lives, dia de semana e final de semana também. Eu vou deixar o link aqui no primeiro comentário fixo, ok? E aí vocês podem já se inscrever no canal das lives. É isso aí, galera. Não esqueça de seguir a gente nas nossas redes sociais, deixar o joinha e se inscrever no canal pra ajudar aí os cenouras. É isso aí, agora bora pro vídeo. Bora. Beleza, temos 3 pacotinhos aqui. Ontem eu tirei, como eu falei, esse aqui, 55 mil. Hoje temos o de 125 mil, que é melhor. Ele é melhor, gente. É mais caro, porém é melhor. Certo. E olha só, galera. Se a gente olhar a probabilidade, tem 26% de tirar um tot. Certo. Tots. E o que eu tirei ontem foi 9%. Caraca, então você foi muito cagão. Gente, eu mitei muito. Deixa eu ver aqui. Por que você dormiu? Eu vejo você no computador, eu vejo lá no Canadá. Olha, não fez sentido nenhum pra mim esse comentário. Eu acho que fez pra mim. É que teve uns vídeos que você fez que eu tava dormindo no fundo. Ah, é verdade, ela sempre tá dormindo. É, porque no Airbnb que a gente pegou, tinha uma cama no fundo, então... É, não, agora... Acordei, gente. É. Ela saiu da cama depois de 80 mil anos. Ai, ai. Tá, quer começar então? Eu aceito começar... Tá. Mas eu queria entender uma coisa. Se ontem você tirou um TOTS. Sim. No de... 55 mil. De 55 mil. Isso será que diminuiu as minhas chances nesse novo ou não tem nada a ver? Então, isso... É porque a EA... É, então, foi um excelente ponto que tu levantou aqui. A dona EA, ela é safada, vocês sabem. É safada, safada. Ela me deu um TOTS ontem. Tipo, ela vai falar assim, não, eu não vou dar um TOTS pro Lucas de novo. Eu já dei um TOTS pra ele. Pra que eu quero ver ele feliz? Eu não quero ver ele feliz. Tá, então como vocês sabem, eu sou muito competitiva e eu gosto sempre de ganhar do Lucas de alguma forma. Sim. Certo. Se eu não tirar TOTS, é culpa sua. Não! Lógico! É culpa da EA! Não! É culpa da dona EA, porque ela é safada. Não era pra tirar ontem. Tá, mas é aí... É pra eu tirar. Mas aí o problema da dona EA, não é meu. Tá, então vamos começar isso daí. Tá, vai lá, vai. 125 mil tá na mão da treinadora. Eu só quero que venha TOTS, mano. Vai vir TOTS. Eu vou ficar orando aqui do lado. Fácil. Você compra aqui, lá embaixo. Compra aí mesmo. Vamos gastar moedinha. Sim. Que a gente tá rico. Tamo 125 mil moedas. Mano, você já pensou em um TOTS de primeira? Tá lento, tá travando o negócio. Vai vir coisa boa, treinadora. Treinadora. Será? Treinadora, vai vir coisa boa. Pode ser que venha TOTS já de cara. Ai, não, não veio TOTS. Não veio TOTS. Opa, uma cartinha especial. Quem é? Atacante holandês do Ajax. É o... Rantelaar. É, o Rantelaar. Ele não é bom, não? É porque é muito baixo, né? Melhor em campo nacional. Mano, mas eu acho que eu nunca tirei uma cartinha dessa com fogos e tudo. E a cor é bonita, né? O Pô, design da massa, cartinha. Massa, a apresentação dele foi massa. Conta aí quem gosta desse jogador, porque pra mim tá bom. Tá. Mas vamos atrás de TOTS. Vamos atrás de TOTS. Parece aqui. Por que é que assim, fiz? Pra mim, 125 mil não vale ele. Foi muito caro pra vir o Rantelaar. Ah, tá. Entendeu? Veio um TOTS, meu Deus! Como assim, treinadora? Tô te falando. Eu falei que eu ia tirar um TOTS. Eu não sou boba, gente. Quando eu meto a mão aqui no controle, sai coisa boa. Eu tô de cara. Não, sério. Mano, que cagada, velho. Mas como por que assim? Por que saiu ou não saiu ele? Pois é, eu não sei. O que que deu? Tu tirou uma cartinha especial e um TOTS. Os dois juntos? Os dois juntos, num pacote só. Deixa eu ver quanto tá valendo esse louco aqui. Caramba, comparar preço... Já precisou vindo ele sem querer? Tá, 47. Ó, aqui ó, 250. Vai, não vou vender ele não, tá? Porque eu falei pra vocês, vamos deixar todos os totes aqui. Mano, que cagada, tio. Não, o quê? Não gostei da cara dele. Tirou um totes e não gostou da cara dele. E pior, não é um totes qualquer. É 87, ele é bonzinho sim. Ah, tá. Mano... Não, porque assim... É que eu queria ver o meu TOTS saindo de trás da cartinha, entendeu? Entendi, entendi. É isso que eu quero. Tá. Mas tudo bem, então eu posso ainda tirar outro TOTS? Vai, vai tirar mais. Por favor, Iê, manda mais um TOTS aí pra mim. Vamos, treinadora, vai. Depois dessa, tu vai abrir todos os pacotes. Ela, mano, primeiro pacote ela já tirou um TOTS.
Vai, treinadora. Bora pra mais um. Mano, totes. Capricha, vai, mano. Não é possível. Ou, oh, ou. Oh. 125 mil moeditas. Vou clicar no sim, hein? Vai. Só clica, mano. Só clica. É o chapelão do Canadá, velho. Chapelão do Canadá com a gente. Eita, isso aí não vai vir. Eu tenho certeza, porque o chão já ficou diferente. Tem que vir que cor o chão. Ó, veio a cartinha especial, tá valendo. Alemanha, atacante. Atacante. Vamos ver. Ah, ele vai ser atacante. Nossa, mas o over dele é o cocô do Yoshi. Muito lixo. Mas ele é da Alemanha, não Não, conta. Nada contra os alemães, mas essa carta é ruim. Desculpa, Hoffman, você tem um over baixo. Ah, tá. Daqui. Acho legal que o atacante tem aquele que é o memezinho da Mônica, tá ligado? Ah, tá. Boa. Tá, pera aí, vamos ver. Aí, tipo, tem um Tots aqui, tá ligado? De novo. Nossa, eu ia surtar. Não. Beleza, vamos mandar tudo pro time. Tem como aparecer o Tots do Rami Rodrigues? Não, porque não lançou ainda os Tots da Liga Alemã. Ah. Vamos, treinadora. Você tem 9 mil pacotes pra abrir. Então tem bastante. Tem bastante. Não tem dinheiro. Só não tem dinheiro, mas tem bastante. Tá, vamos lá. Vamos, um, gente. 1, 2, 3 e chega. Vem. Chega. Observa vem, o chão. Vem. Observe o chão. Ó, vai vir coisa boa. Quando vai fica assim, boa. Vai vir coisa, vai vir boa. Coisa boa. É todos! Vamos! Goleiro é o Onana! Meu Deus, eu queria esse cara ontem, velho! Meu, bate aqui, mano! Caceta, velho! Onana! Mano! Vamos fazer isso juntos. Você não tá aparecendo direito. Tô sim, só que eu não sei. Ah, eu fiz direitinho até. Meu Deus, segundo Tots do dia, tio! Desculpa aí, imitei, galera. Já imitei já de quê? 3 minutos de... Mano, é 2 segundos de draft, ela já tirou 2 Tots e tirou o Onana. Eu queria tirar esse cara ontem, velho. Embaçado. Embaçado, tio. Embaçado. Vamos ver quantos verdade. Que tá valendo ele? Ah, mentira. Tem um cara vendendo por 5... Ah, os caras estragam o FIFA. Por quê? O Onana acabou de sair, tem um 2 já vendendo só por 50 mil. Tá de graça aquele cara. Ó, oh, ah, até que não tá tão caro assim o Onana, mano. Mas tem um carinho pra ele. Vai, foi uma cartinha top, velho. Vamos guardar. Ah, da próxima vez não vê quanto custa, não. Desmereceu o meu Tots. Não desmereci, não. Quantas pessoas querem o Onana? Ah, mano, o Onana é mito, mano. Chegou na semifinal aí da Liga dos Campeões. Vamos, treinadora, tá na tua mão. Tá, opa. Ela quase quebrou o controle. Meu Deus, quase quebrou o então, controle de novo. Então, de ponto, você tirou um só, eu já tirei 2. É, já ganhei. Já ganhou. Já tá com o título. Já ganhou. Mano, tu viu como tem que ficar o chãozinho, né? Tem como? Tem que ficar uma cor diferente, tipo um cinzinho mais claro. Tá bom. Quando aparece carta boa mesmo. Vamos, mais 125 mil. Vamos. E aí, vamos, hoje vamos. Tá muito gente boa. Shhh, concentra agora. Tá vindo, hein? Ó. Não vem nada bom, gente. Quê? Não vem nada bom. Tá. Ok, abriu o telão pelo menos. Brasil. Gabriel Jonas. Jonas, já tirei o Jonas 1 milhão de vezes nesse FIFA. O Jonas deve ter alguma parceria com a EA. Vender tudo essa cambada aqui de lixo. O Lucas embaçado, o Lucas Miteiro, o Lucas dos Mães dos Dragões vai abrir agora e vai vir um Tots. Mentira, não vai vir. Ah não, velho, gastei dinheiro, não vai vir nada. Nossa, o meu foi o pior de todos. Tô falando. Ah não, desculpa. Tá vindo brasileiro direto, hein? Jardel, nossa, que decepção, hein, gente. Vou abrir mais, não, pode abrir mais um. Não, tá, mais um, tá sentindo? Tô sentindo. Então, Genkidama, faz Genkidama. Todo mundo aí fazendo Genkidama. Opa. Rotei. Tá bem? Aham. Uhum. Ok, foi um arroto dos Tots, pode ter certeza. Não, Genkidama. Vamos, levanta a mão, treinadora, isso. Mas vai aparecer minha barriga. Fecha a mão. Vai. Ah, não vai vir nada, mano. Não vai vir nada. Ah. Ai, que bosta. Aí vem o Cristiano Ronaldo. Não, é impossível. Ah, tô triste. Nem deixou a gente não, ler o nome. É ruim, treinadora. Ninguém quer ver carta ruim. William Carvalho. Tem que vir na minha mão. Então vai, treinadora. Capricha aí. Sim. Sim. Bora. Cheirinho de Tots? Vem. Meu Deus. Vem. Ah, não veio. Mas veio coisa boa. Modric. Não é Modric. Ah, não. Que? Ah, mentira, gente. Não. Tadinho, não, mas não, ele veio não, tão não, feliz, não. Né? Ele veio feliz, mas... Não. Botou assim a mãozinha. Aff. Vai, continua aí, vamos ver. Vai que apareceu outro Tots. É. Aqui. Tá vendo? Depois aí, dessa. Passo X. É. Ai, meu Deus! O terceiro! Ah, os Tots! Terceiro Tote que eu tiro. Meu Deus. R$3. Três Tots, mano. Mãozinha, hein? Ô, mãozinha boa.
Quem tiver aí em casa e quiser que eu tire totes pra vocês, é só me chamar, tá? É, chama a treinadora. Ó, quem tiver conta no Ultimate Team, tiver grana, a treinadora pode abrir em live, sem problema. Sem problema. Sem problema, sem problema. Bora lá? Bora, treinadora. Quer abrir um? Não. Tem certeza? Tem. Vai. Vamos, vou pegar até a Pokébola aqui, mano. Vou te capturar esse momento, vai. Um, dois, lá, si. Vamos. Vai, o chãozinho tem que ficar daquele jeito. Acho que é o jeito que eu aperto, entendeu? Não, aí é problema da Donnie, não foi tua culpa, não. Não. Vamos ver o que eles vão mandar. Tá vindo brasileiro atacante, direto. Ah, lanche. O Gabriel Jesus. Da então, hora. Massa? Foi massa. Ô, Gabriel, você lembra aí da gente? A gente tirou foto com você aí. Verdade. Um pouco antes de começar a Copa. A gente achava que a gente ia ser penta. Quer dizer, ex. Penta a gente é. Daqui a pouco eles vão roubar até o nosso penta de tão mal que a gente tá. Beijo, Gabriel. Abre com o nariz que você tira o Ibra. Escreveram. Ibra é bom? O Ibra é o melhor todos que tem até o momento. Então eu vou abrir com o meu nariz. Com licença. Vou abrir com o meu nariz. Quer dizer, com licença, não, por favor. Mano, o treinador tá abrindo com o nariz. Mano, se... Isso. Mano, sério, se vier o Ibra, velho... Cara... Seria muito... Meu Deus. Massa. Seria muito massa. Meu Deus. Seria muito massa. Não. Mas ainda pode vir. Pode vir. Zagueiro. Kelene. Ok, Bonucci, veio um Totti, tenho certeza que veio. Pera aí. Bonucci eu conheço, eu sei que é jogador bom, não é Totti, mas aí ó, considero pra caramba, fiquei feliz. Valeu pela dica aí, quem mandou eu abrir com o meu nariz, gostei. Não, tu vai ver que vai vir coisa boa aí, treinadora. Vai. Vai vir coisa boa, vai, aperta. Só que eu acho que não vai ser o Ibrahimovic. Ai, vamos mais um, só pra gente ficar feliz. Ah, não, e aí? E aí? Quebrou. Deixa eu vender os caras aqui. Tinha um esquema aqui, quebraram o esquema. Tá, eu quero abrir um, rapidão aqui, ó. Na moral, abri um. Vamos, vai, por favor, vem. E aí? Ai, tem que vir, mano. Vai vir, vamos. Ibrahimovic, nunca te pedi nada, e aí? Não, e aí? Poxa, aí tá mandando um jogador comum que todo mundo já... Ninguém quer, Pjanic. Poxa, mano. Ah, pelo menos ele veio lá de trás, ó. Mas olha só. Mas pode vir aquele Totti, aquele escondidinho. Vamos ver se vem? Sorrateiro? Vamos lá. Eu acho que só tu tem essa habilidade de vir sorrateiro. Ah, mano, é só tu, mano. Só a treinadora tem essa habilidade, mano. De vir sorrateiro, Totti sorrateiro. E agora eu faço mais? Com certeza. Eu tô começando a ficar nervosa, porque a pressão tá... Tá ficando pesado? Tá ficando pesado. Peraí. Deixa eu tomar água antes. Eu acho que a água vai dar certo aqui. Abre com o pé. Com o pé é fase. Vai, eu te ajudo. Vai, me ajuda aí. Consegue clicar? Vai, mexe com o dedo. Mano, esse controle tem que ser esterilizado, mentira. Vai. Com o pé, velho. Pra cima. Cara, se vier o Ibra agora, todas as vezes que eu vou abrir pacote, eu vou chamar a treinadora pra abrir com o pé, velho. Ah, não veio nada. Nem vi mudando a cor ali, mudou? Não. Ah, mano, não deu com o pé, não deu com o nariz, hein, gente. É, pé não dá não, gente. Esquece o pé. O Jarsen, sei lá quando... Eu vou abrir um agora. Segura a Pokébola pra mim, por favor. A gente precisa de todas as energias positivas, gente. Genkidama, like, compartilhamento, Pokébola. Tudo que você pode fazer, você faz agora. Muita concentração. Pode ser que role, hein? Pode ser que não role. Donnie, capricha. O Brasil está com você, Donnie. Vamos. O Brasil quer ver o Ibrahimovic nesse canal, EA. O Brasil quer ver Ibrahimovic nesse canal, EA. Não, EA, não. Não, mais um brasileiro. Que triste, coitadinho. Ai, quem é que era o meio que ficou? Fernandinho, ele que estragou o nosso Hexa. Fala assim do Fernandinho. Desculpa, Fernandinho, mas é que todo mundo fala. Vamos ver se o Yoshi vai dar certo, manos. Chegou, hein, galera. Falta um minuto. Vai. Vai, amor. Eu aperto? Yoshi aperta. Patinha. Apertou a primeira. Foi. Não. Foi. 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 Pra cima. Foi. Vai, Yoshi. Foi. É o Totti do Yoshi. Vai. Vamos, Yoshi. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 papai. Ai, meu Totti. Meu Totti. Meu Deus. Ibrahimovic. Não, não é Ibrahimovic. Carrasco? Não. Quem é esse aí? Ele é bom pra caramba, véi. Ele é bom pra 93. Papai te ama. Olha o meu filho. Meu Deus. Ô, louco, meu. Ô, louquinho, meu. Ô, louquinho, meu. Ele é mó bonitão. Véio. Caraca, fechamos com chave de... De ouro, Totes. De Totes, de Yoshi. Chave de Totes com Yoshão. Que Mano, sorte. Melhor vídeo do canal. Sério, dos últimos tempos. Vai ser. Também estão muito não, e tem a possibilidade de ter tirado outro jogador aqui bom. Vamos ver. Mano, vamos ver. Caraca, Yoshi, você viu que se fez? Tá, só veio ele. Tá. Vamos ver quanto vale esse zagueirinho? Vamos. Vamos, Yoshi. Não vende ele, não. Não.
Comparar preço... Caraca, velho, olha isso, mano. Meu Deus, tamo rico. Cara, já tô quase montando um time inteiro de Tots, velho. Depois vou botar os Tots no time titular só pra vocês verem. Tá, deixa eu muito cuidado nessa hora. Guardar itens. Ok, guardei os itens. Ó, veio um cara especial aqui de novo. Como assim? Deixa eu listar ele. Comparar o preço dele aqui. 13 mil. Tá, vamos botar aqui pra vender. Montei esse cara pra vender. Vamos vender tudo isso aqui. Caraca, velho. Foi quantos Tots no total? 3 ou 4? Eu tirei 3. E o Yoshi tirou 1. Só que como o Yoshi tava no meu colo, então foi 4 que eu tirei. Sim. E você nenhum? Nenhum. Mas você tirou ontem? É, eu tirei 1 ontem. Nossa, fiquei triste agora. Mas tudo bem, eu presenciei esse momento épico, gente. E outra coisa também é que quando a gente tira Tots, quem aproveita é você, né? É. Como eu falei pra vocês, mano, ela tem pacto com a EA. O que vocês acharam do vídeo, mano? Meu Deus, eu tô muito feliz. Eu tô cheio de Tots agora no meu time. Mano, quando eu completar um time inteiro de Tots, eu vou mostrar pra você e tu. Meu Deus, velho. Nossa, o que foi isso? Eu tô muito feliz, eu tô muito orgulhosa de mim mesma. Eu ia falar um negócio, esqueci. Boa. Eu espero que você me chame mais vezes, Lucas, porque tá difícil, né, vir nesse canal. Mas eu falei pra eles, todo final de semana eu quero trazer treinador no canal e nas lives, então tá convidada já. E me conta aí nos comentários quem acertou, porque eu perguntei no começo do vídeo quem achava que eu ia imitar ou não. Então se você foi uma pessoa que falou que eu ia imitar, bate aqui. Tamo junto, cara. Então é isso aí, galera. Valeu por mais um vídeo. Hoje à noite temos Tots com a treinadora, então, ó, fica ligado aí, hein. Tamo junto. Valeu, falou. Tchau.